Senhoras e senhores, programa Bodyguard apresenta ela, Liga de Gabriela, Bandida do Amor. Minha querida bandeira, Michele Petri. Isso. Petri, Petri. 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 Sim, senhor. A é bandida. Nome, bonitinho o nome, né? É verdadeiro esse nome, né? É, meu nome é verdadeiro. Michele. Michele. Com Y e dois L. Isso. O nome caprichou, né? Na bandida hora de escolher. Bandida do amor. Bandida do amor. Você poderia responder para mim o que é uma bandida do amor? O que faz uma bandida do amor? Uma bandida, na verdade, é uma mulher que não está interessada, como a gente tem muitas, em roubar grana, status ou fama alheia. Ela só está interessada em roubar corações. Então, isso é uma bandida do amor. É uma mulher insaciável. Insaciável. Muito. Que beleza. E você acha que, que a turma acredita nesse papinho? É, mas a filosofia da personagem sempre foi essa. Você acha que a turma acredita nesta conversa mole para assim, boy dormir? Não, eu acho que quando a bandida foi criada, a filosofia da personagem foi criada, a princípio era bem isso mesmo, era vir pra mídia pra desmistificar a mulherada interesseira e dar meio um recado, ó, mulher de verdade não precisa de nada disso porque ela se garante e o que ela quer é só o coração do cara que ela tá afim. E eu acho que eu tenho muito a ver mesmo com essa filosofia, eu nunca fui. Você só quer? Eu só quero corações. Só quer amor. Vários corações. Você não se contenta só com... Você teve um caso com quietinho? Nossa, velho! Ah, é? É verdade essa informação? Ai, não, Zé! Você sabe que eu sou tua fã. Não, posso falar? Não, eu também. Eu também sou seu fã. Eu adoro a sua história. Inclusive, eu sei que você conheceu o Pepela trabalhando e o Sérgio é repórter e eu acho que as coisas podem acontecer. Eu não posso mas... falar. Eu não posso como falar. Como eu sou sua fã, eu sigo seus exemplos às vezes, Emílio. É mesmo? É mesmo, então... Então rolou? Mesmo, não, sério, eu acho que assim, eu acho você sabe que rolou um papo. Você sabe que televisão é fofinho, mano. Televisão é um negócio televisão é um antro de fofoca. Um fala mal do outro, um quer ferrar o outro. Okay. E na matéria surgiu esse negócio. Eu falei, não é possível vocês ficarem com esse disque-disque. Então vamos perguntar para a pessoa envolvida se realmente aconteceu um sapeco na van do que se arruma, sapeco na van. Vocês são muito maldosos. Eu digo, não é maldade. É só pra saber. Vocês não deixam responder. Não é maldade. Posso responder? Pode responder. Por isso, tava tudo manchadinho na matéria. É, meninão, hein? Parece um dálmata na matéria. Será que temos? Vamos ver as imagens da matéria. Tadinho do Zé. Vamos mostrar essas cenas. Foi eu, não. Não, eu sei que não foi você. Foi o quietinho. O quietinho mendigo. Boa personalidade. Pode falar. Então tá. Sabe que eu gosto muito, muito do Vinícius, que é quem interpreta. Eu acho que como uma mulher solteira, não sou casada, não tenho filhos, eu posso beijar quem eu quiser, mas eu não devo satisfação a ninguém. Então, eu não vou falar se eu beijei ou se eu deixei de beijar, porque isso é uma coisa minha e de quem eu beijei. Opa, eu também quero, viu, beijar. Também tô na fila. Isso é uma coisa minha, eu não devo satisfações tá certa a ninguém. Ela. É isso aí. E se eu beijei ou não beijei, é um problema meu. Oh, é uma boa resposta. É uma resposta. É uma resposta pra quem quer sair pela tangente. É bom que eu não vou aprender. É aquele negócio, que os outros cuidem da sua vida, que da minha cuido eu. Isso aí tem que falar tudo aqui. Exatamente. Começar a falar aqui. Mas... Mas então, você viu minha revista, Emílio? Tá mudando de assunto já. A revista é um problema seu. Você que vai ganhar dinheiro, nós não graças vamos ganhar, então você Deus, guarda não. Para você. Tá e vingancinha, né? A revista é sua, você faz. E vingancinha feia. Ô Vinícius, é isso aqui mesmo que tá na revista? Olha a cara dele, por favor, esse assunto. Tá engraçado hoje. Esse assunto morreu o assunto. Esse assunto está morto.
Vê se a gente tá morto. Não é, você sabe o que acontece? Ok. Você sabe o que acontece? O que acontece? O pânico é como se fosse uma família. Pouca gente acredita, mas isso aqui é uma família. Eu sei, a oportunidade de conviver com os integrantes dois dias e foi super bacana. E é um programa que ele tem... E não só adoro o Vi, como adoro o Carlinhos o também. A Cornélia pegou o Vi e o Carlinhos da Cornaça. E adoro corna. Essa palavra. Eu não A Elaine Malandrinha, A Elaine. A Elaine Malandrinha. A Elaine Malandrinha. Entendi. Olha os caras, um goelando o outro. Mentira. Goelando não, não vem não. Fala aí, menino. Quatro no quarto, lá do menino. Cara. Ele olha pra Sabrina. Ele não tá comigo e não bateu no quarto de ninguém. Por favor, vamos manter. Vamos manter a ordem. Mas família, tô falando a verdade. A malandrinha, mendigo. Que beleza, hein, velho? Tá bom. Vê as imagens? Vamos ver as imagens. Vamos analisar. Quando alguém bate no meu quarto, eu foca. Não bateu ninguém no meu quarto. O meu é pra acordar com ovo, farinha. Agora eu entendi. Agora vamos. Vamos mudar aqui. Vamos mudar o papo. Vamos falar aqui da revista que tá muito, muito bacana, muito bonita. Aliás, a nossa querida bandida. A Michelle, ela é recordista do silicone. É verdade? São 400 ml. Nossa, você é a primeira. 400? É, acontece o seguinte, eu tenho 1,72 m de altura e eu tenho um colo um pouco grande. E eu não tinha seio, aqui, eu tinha um bumbum enorme e não tinha nada de peito, era uma despeitada. E eu procurei um cirurgião plástico, eu fiz uma primeira cirurgia, coloquei 290. Mas um ano depois, eu acho que não ficou muito bacana, enjoei, troquei. E aí ele me sugeriu colocar uma prótese um pouco maior, submuscular, que é mais protuberante. Eu gostei do resultado. Mas acho é 400 que combina, mesmo? É, 400. Também gostei. Mas e eu soube que são os maiores. Eu tava vendo que é 400. É, porque fica acho que em mim fica mais natural. A gente tava tentando fazer o nosso troféu, mas parece que ninguém gostou. Que é o Calota de Fusca. Calota de Fusca. Putz! É o troféu Calota de Fusca para o silicone. Certo. Entendeu? A mulher peitada. Calota de Fusca. Você não sabe o que é Calota de Fusca? Não. Calota. Coitadinha. Ai! Não. Calota de Fusca. Rodela, rodela! Você ganharia o Calota de Fusca aqui na categoria ml. Quantidade de ml. Mas aqui as nossas estão... Você viu a Pamela Anderson? 800 ml. É mesmo? É, segura. 800 ml. Tem umas lá nos Estados Unidos que colocam duas próteses, não coloca só uma. É, mas porque duas. Lá, né, o conceito de beleza é outro. Então, acho que aí já. Acho que pra gente, pro nosso estereótipo, é um exagero. Até as empregadas têm silicone lá nos Estados Unidos. É verdade. Vocês acham bonito pôr silicone, né? Ficar com o peito de plástico. Não, é bonito. Vocês acham que o homem gosta de uma mulher com peito de plástico? Não, vocês acham máximo. Eu não gosto dos homens acham. Eu gosto do meu. Lógico que não. Pô. Feito Playboy por quê? Pra você ver. Não, Playboy. Eu pus bem antes. Pra mim não é uma coisa colocar lente de contato. Sabe o seguinte? Vocês acham que homem. Não, eu acho o seguinte. Eu acho que quando você não tem muito peito, por mais que você seja desenvolvida esteticamente falando, você sempre se sente muito menininha. Porque você não tem aquela feminilidade. Então, eu, depois que eu coloquei no silicone, eu não sei se isso aconteceu com você, mas eu me senti muito mais mulher, é uma coisa psicológica. Eu gostava do meu peitinho, mas eu não gostei mais do meu peitão. Não, senhora, eu sou mais a Pepela com peitinhos mochiba. Naturais, mochibinhas. Ah, mas a Pepela é horas concurso, não tem comparação com ninguém. Tem. Pepela é fantástica. Mochibinha, porém... Guarda na calça. Guarda na calça. Põe no bolso. Para de pôr no bolso. É isso, tá louco. Para, meu. Tá louco. É verdade. Bom, vamos seguir. Como põe no bolso? Eu não entendi. Ela fica em pé, guarda no bolso. Ai, é minha. Não é. Caraca, meu. Peraí, vamos falar aqui do ranking do silicone. Siang, 300 ml. Eu não entendo esse negócio, sabia? Por exemplo, 400 em cada um, é isso? É.
400. É porque depende da estrutura da mulher. Eu sou fina. Total aqui. De 800. Eu sou estreita aqui. Por isso que eu posso pude pôr pouco. Não posso pôr muito. Sabrina Sato nem tá aqui no ranking. É, o meu é 100 e pouco. Pois de todo. Ah, tá bom. Jura, 175. Pergunta pro meu cirurgião. Tô vendo. Muito bem. Olha, eu posso tocar uma música? É olha, melhor que tá. O papo tá ficando. Você quer oferecer alguma música? Oi! Oi! Ah, o que, que é, Estados Unidos? Tá. É, mudou a voz, cara. Tá até bem. Ah, muito bem. A nossa querida Amanda. Hoje você não vai fazer pergunta okay, pra mim. Ok, ok. Não, veja. Não, ela tá nervosa hoje. Por quê? Porque você ela tá ignorante. É, ela veio ignorante. Falou que vai destruir. Eu? Você. Não, qualquer um que sentasse aí hoje. Ela já criticou pela crítica. Ah, ela tá ignorante. Ela quer acabar com você hoje. Ditadura militar. Então, a gente tenta, né? Vamos ver quem é a melhor. Olha! Olha! Rapaz! Latigo! Fala assim, Michele. Não fala assim, você não, sabe. Uma você é bandida do amiga, amor. Eu sou uma menina hiper carinhosa, mas eu também sei ser uma mulher muito estúpida e muito grossa. Não, não faz é, nossa, nossa, que delícia. Eu tenho dois lados muito fortes. Eu duvido você estúpida, bater na Amanda. Eu duvido você dar um soco Cafá. Na cara da Amanda. Ah, eu duvido. Não, não, não. Você começa. Acha que eu uso chinelo? Eu uso salto alto, é, né? Já, dá com salto no olho. Olha só que é balaco. Por favor, né? E vou te agredir, Amanda, hoje. Não, não vai agredir. Já tô pondo pilha. Vou dizer pra vocês. Por trás desse personagem da Michele, uma mulher finíssima. É, né? Eu vi na Jimenez. É, mas é que você não conhece ela. Tá bom. Os seus conceitos, eu acho que você não tem nem que opinar. Tá aqui. A opinião é do dono do programa. Então você fica na Viu preparado, hein, da Lua? Bom, deixa eu tocar uma música. Tá preparada. Deixa eu tocar uma música. Passe na banca, que ele achou. Para, mano. Olha, a revista Sex maravilhosa. Deixa eu ver. Com a bandida. Deixa eu ver. Viu, deixa eu ver. Com a bandida. Cala a sua boca. A bandida está na capa. Com uma caixa, amigo. Aqui, ó. Passe na banca. E quem trouxer a revista aqui, ela vai dar um autógrafo. Boa. Agora. Tem uma foto então, que o Zé Fofinho está lá atrás, no canto. Estamos de volta para todo o Brasil. Programa Pânico com Michele Vietri, a bandida, capa da revista Sexy. É verdade. Desse mês, mande a sua pergunta aqui para o nosso blog, www.jovempanfm.com.br/pânico/blog. E Amanda diz que vai melhorar o blog. Sim. Oh. Eu disse? Eu espero que sim, né? Muito bem. Então, as perguntas... Eu queria saber da bandida... Oh, eu queria saber da bandida se... É, eu andei lendo aqui que você vai estar no carnaval esse ano. Você tem medo de afundar a escola igual ano passado ou não? Se a Sabrina deram uma sorte pra Gaviões que eu gostei até. A gente não tem culpa da incompetência alheia, né, Bola? Eu acho que carnaval é dedicação, é comunidade, é harmonia, é um conjunto, então. Mas esse ano eu vou como madrinha de bateria da Imperador do Ipiranga. Eu sou ipiranguista de nascença, então pra mim é uma honra estar defendendo uma bateria que é uma das mais respeitadas. É uma escola paulistana. Não. E tô não. Super feliz. Eu não conheço. Enfim, vou defender e vou dar o máximo de mim na avenida pra... 400 ml. Deixa eu só dar um recadinho. Eu vou sair daqui e vou pra Banca Ceasa, Portão 3, fica na Gastão de Vidigal. Ceasa? Não, é porque eu vou autografar minha revista. Eu sei, mas ali os negros vêm com a caixa de cebola. Ali é brincadeira, velho. Que é aquela banca que tem. É, uma banca Ceasa, bacana. Uma banca bacana de Ceasa. É, no Portão 3, em frente ao CEAGESP, é bacana. Isso. Então deu uma passada. Parei lá. Você deixa, quando você autografa as revistas, você deixa a rapaziada dar uma buzinadinha, uma coisa assim? Rápido. Mas é óbvio que não. Não? Claro que a Sabrina não. Deixa. Eu deixo. Você deixa a galera aí passar em você? Não, só uma cada revista ah, é? Uma buzineca. Ah, legal, né? Sabrina é mais moderna. Eu ainda nesse aspecto sou provinciana. Não, eu sou mais caipira. No interior que a gente faz isso. Ah, é? No interior que é que eu sou urbana, eu sou paulistana. É, então você é mais moderna. Eu sou mais, não, eu sou mais provinciana, acho, assim. Aliás, muito eu sou bom. Muito provinciana, às vezes, eu acho. Michele, você Diga. É uma pessoa que não está nessa por dinheiro. Você é uma pessoa já que detém uma certa quantia... Monetária? Esperta. É, Michele. Não sabia, não. Você não sabia? Você já não. Se interessou. Já. Se interesseiro, né, Bola? É. A mulher rica só gosta de... A mulher é gostosa, bonita, agora é rica. É, ela é O que você quer mais na vida? Ela é bem. Me fala. Ela é bem. Tá.
Não, real. Ela é bem, olha lá. É bem? Ela, todo mundo já ficou. E aí, quer me adotar? Você vê, eu não sou uma mulher interesseira, mas os homens hoje em dia são, né? Você viu? É na hora, é mesmo, é mesmo. Se revelaram aqui agora. Eu sabia. É hora de inverter as coisas, né? Então você está aí pra quê? Só pra aparecer mesmo? Não, eu acho assim, eu tenho um ego que é gritante dentro de mim, então eu não fiz a sexy por grana, todo mundo sabe disso. É, não que eu ache que meu trabalho não tenha que ser valorizado, acho que eu tenho que ser bem remunerada mesmo. É, eu soube que é um dos maiores cachês da história da revista, mas eu acho que é porque eu trabalho bem, eu acredito no meu profissionalismo. É mesmo, você enfiou a faca na... Ah, eu acho que tem que valer a pena, né? É uma exposição muito grande, assim, olhar pra cara do papai, da mamãe depois, então tem que valer a pena também financeiramente. E mas... o seu pai tem bufa, tem a o cascalho. Ah, ele é trabalhador, né? O que ele tem? Que meu pai é empresário. Empresário. É. Tá vendo? É. Vai empresário. É. Pelo menos não é namorado, né? Porque geralmente, né? E aí, o que você... Ah, meu namorado é empresário. Então, pelo menos o namorado não é. Não, né? Meu pai é empresário. É uma mulher com posses. É verdade. Agora, ô, bandida... Peraí, só um segundinho. Não pode falar. Mussolini, tá... Não pode? Não, ping-pong. Ping-pong. O ouvinte artista, o nosso querido ouvinte que já aqui está. Deus que me livra. Que é... O que foi, Amanda? Que... Falou Deus que me livra. Ouvinte artista, Deus desenhando. Que me livra. Que coisa feia, hein? Exatamente. Ele que vai ser um advogado. Do Wellington. Futuro advogado. Oh. Quem sabe, né? Exatamente. E ele é taxista. Você já pegou... Ele já parou de ser taxista. Ele já parou? Não, tá aqui. Nos finais de semana. Tá aqui, ó. Nos finais de semana trabalha como taxista. Ai, que legal, né? Tá vendo só? Então, é um cara que se esforça. Não é isso? É verdade. Cara esforçado. Trabalha no final de semana como taxista pra levantar um troco. Pagar a faculdade, pagar, né? Pagar a faculdade. Não é um vagabundo como certas pessoas aqui. É verdade. Certo? O que é? Então você, querido ouvinte, já disse. Você tem alguma pergunta? Eu quero perguntar pra ela quanto tem na caixa. Ai, o Wellington. Imagina, cada um também. Você pode ser mais específico? Eu não entendi a sua pergunta. Tamanho, quer saber o tamanho da busanfa? Da busanfa. Medidas. 97. Mas tem mais, 97. Bela busanfa. Bandido, pode ser agora? É, vovô. Sim, amor. Ai, obrigado. Senna, por favor, Senna, sua pergunta. Senna. O Senna veio aqui hoje. É hoje, viu? Hoje tem almoço. Nada, só você tem que mandar ver pra minha avó que faz aniversário hoje. Ah, é mesmo? Vem não. Parabéns. Minha mãe não. Também faz aniversário hoje. Aliás, fevereiro é o mês, né? Porque eu faço aniversário dia 18. Também, é o almoço de... Não tem almoço, né? Depois a gente agenda fora do ar. Tá. Primeira pergunta pra nossa querida bandida. Durante o período que você ficou com lenço, era o maior fetiche dos seus fãs? Como é que é? Ah, eu acredito que sim. Na verdade, a bandida foi criada para estrear na Band e substituir a feiticeira, né? Foi uma continuação de uma história que já existia. Então, não que eu tenha preenchido uma lacuna, não é isso. Mas eu acho que a bandida foi sim uma continuação das histórias que deram certo. Chazinha, a feiticeira, e eu estreiei na Band. Eu acho que a história da minha personagem é bem bacana. Ah, é mesmo? Com o nosso Otaviano. Uau. É, não, eu estreiei com o Gilberto, né? Gilberto, né? Gilberto Barro. Boa noite, Brasil. Ah, não foi com o Otaviano? Não, o Otaviano, não, quem... Acho que os últimos programas dele, ainda que tava, era... Ela tinha feiticeira, é, né? É, a feiticeira. Mas tinha uma de tinha cibernética. A ex-namorada do Justo parece que fez uma participação. Ela era uma policial, né? Exatamente, né? Rolou isso aí. Já, rolou. Eu acho que assim, a gente tem como referência a feiticeira e a tiazinha, que foram as que mais fizeram sucesso. Mas a gente teve outras personagens, sim. É, várias outras. E aí eu estreiei na... E foi pra vala, né? Impressionante, né? Personagem é um negócio complicado. Ah, eu acho que não souberam lidar, né? Eu acho. Você acha que o senhor vai durar 112 anos? Não, mas eu não tenho a pretensão de fazer a personagem ser imortal, Emílio, porque eu não fiz a personagem pra ficar rica e nem pra me perfazer. Eu fiz a personagem numa brincadeira. Eu tava mesmo numa fase mais bandida, eu tinha terminado então, um relacionamento. Então, mas agora você tirou a máscara, tirou agora tudo. Sim, mas eu faço faculdade de comunicação social, eu tenho uma bagagem, assim. E eu tenho plena consciência que eu preciso me aprimorar muito ainda pra, de repente, tentar alguma coisa. Eu não sou uma... Ronaldinho da vida que quer, faz tudo pela fama e também não tô aí pra ficar uma netinha. Porque... Muito bem. Amanda, você tem alguma questão? Sim.
Ela falou que tem dinheiro. Não, eu não falei. Quem falou foi o Emílio. Eu falei porque eu sei. Eu falei porque tá aí uma evidência que eu não preciso. Deixa eu falar. Já é mais um motivo pra você invejá-la. Porque ela é bonita e rica. Agora, não, não é assim também. Eu tô falando que ela tem dinheiro porque ela tem dinheiro. Eu ouvi dizer que ela, tipo... Ela... Tipo... No ovo. Fala. Tipo dá uma... umas permutinhas pra participar dos programas, entendeu? Ela fala assim, ah, eu vou aparecer. Não, ela chega liga. E paga. Ela, que nem isso, aqui hoje, ela pagou e pagou muito então, dinheiro. Então, pra aparecer, estar aqui no Pânico, e eu gostei muito disso. Você gostou? Aliás, muito obrigado. De nada. Milhões de assessores. É porque eu valorizo o seu trabalho, Emílio. Eu sei que você é um lamentável. É isso, querida. Quem tem dinheiro, vai lá e paga. Mas e... pagar pra ser famosa? Por que ela não faz uma é coisa? É problema dela. Mas deixa eu só fazer um parênteses. Por que ela não faz uma coisa? Eu quero fazer um parênteses na sua pergunta, posso? Em primeiro lugar, você não pode falar, ouvir falar, porque você tem que ter fonte. Ai, fonte, você vai afirmar alguma coisa. Ui. Em segundo, quem te falou que eu quero ser famosa? Se eu acho que quem quer ser famosa é você, que fica Brasil. Dando entrevistinha em chat, achando que é popstar. Ai. E fica blogando. Então, você foi chamada porque você é uma popstar. Eu sou obrigada. Sua fã. Ai. Inclusive, eu vou fundar o fã-clube. Porque ela blogou no blog dela, ela é tão estrela que eu soube que ela tinha blogado algo a meu respeito. Então eu fui lá, com licença que eu tô falando. Ui! Ah! Foi lá. Só um segundo. Deixa ela falar. Fui ler no blog que ela escreveu que o meu maior sonho era posar nua, tirar máscara numa revista, porque meu maior sonho era posar nua. Então, assim, antes de você decifrar sonhos das pessoas, você tem que se informar, porque as suas fontes estão bem relapsas, em primeiro lugar. Queridinho. Meu maior sonho, na verdade, era ser construir famosa. Um puxadinho lá no Capão Redondo, na tua casa, e pintar um gardenal na tua casa. Todo dia. Poxaria! Mas é uma pena que eu não possa realizar. Calma. O placar, vai chorar hoje. Calma. Parece o Holyfield batendo no Maguila. Vai chorar hoje. Ah, peraí, deixa eu falar. Peraí, Maguila, pera um pouquinho. Não, vai chorar. Essa verdade, eu coloquei um negócio no blog e eu ia até peguei um release dela, eu ia ligar pra você pra fazer uma entrevista, porque a gente entrevista pessoas assim que gostariam de conceder uma entrevista, mas nunca tem oportunidade. Que é o seu caso, né? Mas eu não quero conceder entrevista. Amanda, querida, presta atenção numa coisa. Eu não sou uma ouvinte frustrada, psicomaníaco depressiva do Capão Redondo, que ficava ligando aqui, enchendo o saco, mala pra cacete, pra conseguir um espacinho aqui no Pânico pra tentar se perfazer as coisas das pessoas. Minha procedência é outra, meu amor, eu tenho berço. Então, presta atenção quando você fala sobre a minha pessoa, você tá bem mal informado. Olha a baixaria. Tadinha da Lua. Por favor. Tadinha do da Lua. Acabou! Tadinha! Acabou! Hoje você vai fazer ela voltar pro manicômio, coitada. Hoje ela volta pro manicômio. Não fala assim da mãe. Tá com voz de choro já. Nossa, não, não tô mais chorando. Tá com voz de choro lá. Para, Bosta, Bombilha. Vai chorar. Com voz de choro. Vai chorar. Bola tá pondo pilha. Por favor. O Bola fica pondo pilha aqui. Por favor. Humilhou, mano. Pera aí, menino. Acabou. Eu tenho berço, tudo. É, meu. Acabou. Pô, você tá pegando pesado com ela, Badia. Não, eu também não tô falando de família. Eu tô falando de educação. Meu sonho é conhecer, não sei o que, um puxadinho, nem sei o que é isso. Não, você disse que meu sonho era posar nua. Então, se você fala uma coisa a respeito de alguém, então, você dá o direito da pessoa responder. Lógico que eu fiquei feliz. Você é a popstar do momento, como eu não ficaria feliz em compartilhar de alguns momentos da tão sonhada obrigada, estrela brasileira. Calma, vai, amiga, inveja. Vamos tomar. Ai, eu morro de inveja da sua beleza. Ai, quero ser essa mamãe. Aliás, mas você tem que rezar pra um cara querer pagar uma macumba e olhar pra você com bons olhos, porque daí você vai entender o que é um beijo na boca e fazer amorzinho com você. O Bola vai embora. Nossa! Por favor, peraí. Calma. Você tá falando que eu tô com inveja, tô morrendo de inveja. Não sabe o que é beijo na boca. Ela não sabe. Nossa! Ela sabe, ela tem namorado, Amanda. Acabou! Ela me contou. Deixa eu fazer o seguinte, calma. Vamos acalmar. Que isso? Não, você vê, né? As pessoas apelam. As pessoas apelam. Para. Vamos tocar uma música para acalmar os ânimos. Tratigo! Vamos tocar uma música.
Você tá vendo? Xuxa! Super Pop! Tá, Super Pop. Vai encarar! Super Pop! Tá vendo, Amanda, o que, que você me faz? Tava tão legal a entrevista, né? A gente batendo um papo. Eu só falei que, que ela tem milhões de assessores, é verdade. Esquentou, mas isso é algo que você tem que ficar quietinha, porque se eu tenho milhões de assessores é porque eu tenho condição de ter. Ui! Se você não tem... Daqui a pouco a gente volta. Programa Pânico hoje recebendo essa figura encantadora, muito gostosa, que é a Michelle, que é a nossa querida bandida do amor, que está na revista Sexy desse mês. Realmente ela resolveu mostrar por que veio e por que está aí. Bonito. Exatamente, José. E José Fofinho... já pode realmente dizer. Ele pode realmente fazer. Eu posso ver a revista. É. Bonito. Disfarça, né? Não, mas é verdade. Tá, obrigada. Vocês ficam constrangidos? Não, é porque ele me viu só na revista mesmo. Só na revista. É. E o Vi? O Vi já o Vi me o viu Vi só também na interessa. O Vi também não interessa. Quero fazer muito pergunta. Muito bem, eu prometi que eu não ia mais tocar nesse assunto e não tocar. Quero saber por que, que ela saiu do Alô Brasil, do Gilberto Barros, que foi a pizza. Então, a... Você saiu porque suava muito? Não aguentava o cheiro? Não, Gilberto é cheirosíssimo. Eu saí do programa Sabadaço porque o meu ex-empresário, que por ética, não vou nem citar nome, deu uma mancada muito federal dentro da Band e eu, como empresariada, fui... prejudicada de tabela, mas o Gilberto é uma pessoa que eu adoro. Eu tenho um imenso respeito e muito carinho. A equipe, aliás, do Sabadaço era uma equipe muito bacana e muito gostosa de trabalhar. E por que saiu do João Melhor Kleber? Que a equipe do Pânico? Ah, vocês moram tá no vendo, meu coração. Vi? E boa, meu Vi. Sonho era trabalhar no Pânico. Boa, Vi. Trabalhar no Pânico. Boa, Vi. E por que saiu do João Kleber? Ah, o João Kleber foi uma outra história, porque assim, a princípio eu ficaria no programa do João Kleber por causa de uma promoção que ia rolar, mas o programa do João Kleber tem um perfil que não condiz nem comigo, não. Michelle, e nem com a... Nossa, eu gostaria de não ser interrompida na minha resposta. Ai, depois você pode te falar. Tá um massacre, meu. Vou embora de novo. E o perfil do programa não tinha muito a ver comigo nem com a personagem. Então a filosofia era outra, mas o João também é uma pessoa super bacana. Deixa eu falar, ó. Estão reclamando aqui no site... E você está muito arrogante. Não tô arrogante, gente. Acontece o seguinte. A Amanda aqui, ó, adora Thiago. Pichar as pessoas. Então, quando chega a vez dela, as pessoas me acham arrogante. Não sou arrogante. Não. Sou uma pessoa humilde e tal, mas eu acho que não, respeito também. É bom e todo mundo humilde. Gosta. Eu sou, Emílio. Sou assim, para. Humilde mais ou menos. Mas tudo bem, eu não tenho nada com isso. Não é? Ninguém não tem sou nada arrogante, com isso. Não sou. Eu sou super gente fina, mas também não gosto de ser respeitada. Tem nível Carolina Ferraz, que você pergunta uma coisa, ela sai bonito, elegante, sabe? E tem nível Amanda, né? Que é mala, chata e gosta de desrespeitar as pessoas. Eu desrespeito, mas as pessoas... Eu vou embora de novo, tchau. Você acha que eu fui arrogante com você, Emílio? Não, comigo não. Zé Fofinho, você acha que eu fui arrogante? Olha! Você acha? O que é isso? Você acha, Bola, que eu fui arrogante? Comigo, jamais, não é. Pronto. Jamais. Essa é a cúpula do programa Sabrina e Carioca e mendigo que me interessa. Amanda, se ela me achou arrogante, eu não tô nem aí. Você não gosta dela? Quando você ouve no rádio? Não, Amanda não é alguém tão importante pra eu gostar ou deixar de gostar. E por que você não é o meu Amanda, alguém significante. Por que você leu o meu blog? Porque você tava falando de mim, lógico. Não tudo sai falam nenhum lugar de daquela mim. Porcaria que é o meu, que ninguém lê. Ah, é porque você ela é vai ler. Amanda, eu deixo o espaço todo pra você falar, porque a entrevistada hoje é você, então você tem muito... Pera aí, gente. Olha só o nível, Carolina. O seu nível. Olha o Vini tá se matando. O Vini. Olha, ele gosta lá. Olha, eu posso falar uma coisa? A plateia age desta forma.
A plateia quer ver o circo pegar fogo. Não é. É porque ela ouve o programa, ela sabe os podres da mãe. Impressionante. Olha, são milhares de comentários, recordes de comentários aqui. Que bom, obrigada pra galera. Porque está esta briga. Vamos parar de brigar. Vamos parar. Por favor. Não, então posso fazer só por uma favor. Coisinha? Só um segundo. Só um segundinho. O pai, o cara, ele é pai. Ele pode falar em meu nome. Pai. Muito bem. Vou aproveitar este momento de descontração para falar de uma coisa sensacional, que é a carteira do estudante Jovem Pan. Mandou é verdade, bem. Mandou bem. Entendeu? Preciso aproveitar, já que você está relaxada, Sabrina. Você que fugiu da escola, nunca teve uma carteira. Eu agora, já tive. Agora está. Mas agora eu vou tentar Jovem Pan. Exatamente. Vai estudando bastante. É o seguinte. Estou voltando à faculdade. É o maior sucesso, Dona Rose. Todos os estudantes estão pedindo a carteira. A maioria das escolas estão entrando em contato com a gente ir lá e vender a carteirinha, porque os estudantes estão pedindo, está sendo febre, febre nacional. E eu estou aqui agora para falar de novidades. Agora com a carteira do estudante Jovem Pan, tem a Blockbuster, são 130 lojas em todo o Brasil que vai estar dando desconto para a carteira Jovem Pan. Domino's Pizza, acabamos de fechar 50% de desconto. Opa! É tudo de bom. Não, pera aí, vou até voltar a estudar. Mandou bem, eu também. Chega na pizza 50%? 50% de desconto na Domino's. Pizza da Domino's. Pizza todo dia agora, delivery ainda vale. Sério? É tudo mesmo? De bom essa carteira. Tudo o cara, bom. Se a pizza custar 10 reais, paga 5. Se a pizza custar 10 reais... Paga 5 a carteira. Basta apresentar a carteirinha Jovem Pan. Não acredito. Pois é. Tá vendo? Duas pizzas. Não, dá pra pedir uma pizza em casa e ainda alugar filme na Blockbuster que ganha uma. A cada duas fitas alugadas, uma é de graça. E você vê que tem tonto que ainda tem a carteira velha, que não serve pra nada. Pois é, a carteira velha, gente, tá na hora de trocar. Já aluga uma fita aí. De novidades. Não, chega. Chega, é muita. A turma não vai aguentar. Posso falar da última promoção? Mas... Almoço com a super poderosa Sabrina. Não! Vai pegar! Vai! Não! Aí não! Só um tinha pra aí não! Né? O segurança vai junto. E é o seguinte: calma! É um almoço executivo. Ela, o namorado e o homem. E a pizza. Então faz assim. Então entra lá, www.estudantejp.com.br. Vai reservando aí a carteirinha, porque agora é hora de comprar a sua carteira. Muito bem. Aqui. Emílio, deixa eu só falar uma coisa que é super séria até. Tem uma farsante no Orkut se passando por mim. Não. Não sou eu. Aliás, tem flogão, blogão e blá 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 e Orkut, enfim. Ah, mas isso aí eu não. É, então, mas eu quero deixar avisado, porque de repente não sei o que essa pessoa tá falando, porque eu não participo de nenhuma comunidade virtual. Orkut eu tenho é coisa um site, é abandida.com.br, quem quiser saber alguma coisa, quiser conversar comigo, abandida.com.br, lá eu respondo e lá as informações são todas verdadeiras. Muito bem, muito bem. Eu tenho uma pergunta agora, eu posso? Engenheiros? Claro. Deixa eu usar minha pergunta. Pois não, doutor. Vai, carioca. Emílio Surita. Ô, bandida, é verdade que você... Glória, censura comigo agora. Enfim. Então, ele não quer deixar eu falar, porque o meu talento é muito grande, viu, Bandido? Muito bem, ouvi isso. Seu muito tempo bom. Tem que esgotar. Muito boa essa Ai, pergunta. Tadinho, deixa ele falar, hein? Faz alô. Muitos problemas. E aí, Bandido, tudo bom? Tudo bom. Aqui, ó. Rio de Janeiro? Igual eu, Rio de Janeiro. Rio de Janeiro! Olha só. Adoro cariocas falando nisso. Tá vendo aí? Tô diante. Aqui a terra é boa. É boa. É o elo, Emílio. Mas é aí, ô. É o elo. É o adesivo. É, você, cara, eu já percebi. Então... Mano.
Deixa o Carioca falar. Ai, menino. Poxa, isso é mó brincadeira. Alô? Vamos atender uma pessoa necessitada. Uma pessoa vamos. Que chamada a cobrar. Para aceitá-la, continue na linha após a identificação. Oh, que bonito. Alô? Alô, amigo? Alô, amigo querido? Amigo sem posses? Sem posses, sem nada na vida. Tadinho. Vamos ajudar uma pessoa pobre. Uma pessoa. Tadinho. Qual é seu nome? Juliano. Ligou a cobrar por quê, Juliano? Pitei. Oi? Tô pitado. Que isso? Acabou a verba. Acabou a verba. Pitei de vez. Mas você vê quando um ouvinte quer falar, ele arruma um jeitinho. Exatamente. Você mora onde, ô Jack? Em Campos do Jordão. Nossa. Uau. Vai vender pinhão, velho. Você ganha um troco. Né? Pinhão não dá mais. Pinhão e lenha. É. Só lenha que tá dando certo. Manda a pergunta. Ô, é o seguinte, eu tô achando ela muito arrogante. Tá não, vendo? Eu não sou arrogante. Tá, que agora, isso? Como que é teu nome? Juliano. Juliano, é. Você há de convir comigo aqui. Se você fosse convidado pra vir aqui, mostrar um trabalho que você fez e tivesse alguém te importunando, enchendo o teu saco, qual ia ser a sua postura? Ai, não, concordo. Você tem tudo plenamente. Então. Responder. Não, mas olha aqui. Amanda, eu tô num programa de rádio, as pessoas não estão me vendo. Eu só tenho que responder. Ui. Você não tá entendendo. Ai, muito fino. É que ela acha que o pessoal tá enxergando o rádio. É. Calma. É, você é famosa, eu não. Eu preciso responder, eu preciso divulgar o meu trabalho. Mais uma. Mas, então aproveita as duas horas de fama. Então, tô aproveitando. Inclusive, você também tá aproveitando. Você tá falando mais do que eu aqui. Ah, então, olha lá, tô arrogante, tá chegando. Você é muito arrogante. Eu não sou arrogante. Você acha que eu tenho que deixar a Amanda falar e ficar quieta? Não, você tem que deixar ela fazendo pergunta e a Noga começa a perguntar, você começa a falar. Não, então tá, Amanda, faça uma pergunta. Não, eu já perguntei, eu já falei o que eu queria falar. Não, eu tô falando. Eu li no seu release que você também tem uma música. Eu queria que você fizesse uma capela aqui. Não, eu não tenho uma música, você tá mal informada. Eu tenho, fizeram uma música pra mim, quem canta é a Leila Moreno, que é uma cantora super bacana, tem uma voz tá linda. Você tá mal informada. E você tá muito mal informada. Mais uma! Infelizmente. Infelizmente, você não vai conseguir me prejudicar hoje, Amanda, porque você precisa de um portfólio um pouco maior. Você lembra quando o Vanderlei Silva pegou o Sakuraba? O Sakuraba saiu de maca? É. Tá igual o Sakuraba aqui, ó. Olha, eu diria, nesse momento, ela está batendo o recorde da sua mãe. É verdade. De ignorância, né? Agora, eu não sei, as pessoas gostam de brigas. É verdade. As pessoas gostam. Mas não é briga. Não quero brigar com ninguém. Nem não, eu, mas... Não, eu acho... As pessoas gostam. O papel de algoz aqui não é meu, concorda? Ah, papel aqui. Não. O meu papel aqui é de entrevistada. Exatamente, exatamente. Então, mas as pessoas estão comentando. A turma gosta. O Gustavo também fala que você merece as sandálias de humildade. Não, não, o Gustavo de Campos Novos, Santa Catarina. O quê, Emílio? Eu não te ouço porque a Amanda quer falar. Entendeu? Mais do que você. Gustavo! Por que será que eu tô aqui, né? Calma. Você tá aqui pra encher o meu saco hoje. É pra isso que você tá aqui. Ainda bem que eu consegui. É. Nossa, você não tem noção que essa noite aí, eu não vou dormir. Ai. Eu vou ficar pensando em você. Rapaz! Elas estão hoje. Tá chato já isso! Peraí, calma. O Pira de Sorocaba, da Vila Hortência, ele disse que você está se perfazendo em cima da Amanda só porque a Amanda é burra. Ai, chama de também burra! Acho, também acho. Eu não acho a Amanda burra. Eu também não acho. A Amanda é super inteligente. O Celso está dizendo que você tem que calçar as sandálias da humildade. Não tem. Quem não mais? Tem. O Zé, mano. Ele é um pelo menos Deus alguém Deus me defende, né? Aí. Quem mais? Quem que te defende? O Vi está me defendendo. E você? Você, meu querido ouvinte artista, diga-me o seu comentário. Sobre essa questão? Exatamente. Não. Eu acho que a Amanda tá um pouco sendo mal educada, né? Eu aí, tá vendo? Não tá, um ouvinte... Amanda. A convidada fica até sem jeito de falar. Ela nem tá, deixou falar da revista, coitada. É. Então fala, vai. Tadinha. Não deixa ela falar. Você põe a musiquinha. Que isso, Amanda? O quê? Calma. Não, mas escuta. Você, Senna, o que você tá achando? O julgamento do Michael Senna. Jackson com a mãe. Almoço. Você não gosta, Michael Jackson é o não, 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 Michael Jackson. Esse julgamento, briga. Amanda, você acha que quando a Amanda cai muito o nível do programa, é culpa dela?
O que eu recebo de novo em pânico é uma brincadeira. Um atrás do outro de crítica pra Amanda. Depende do dia. Às vezes tem alguns que falam. Esse povo é a Amanda, né, tem muita gente que gosta da Amanda também. Desce. Mas tem muita gente que gosta dela. Nossa, agora eu amo e eu deixa. Legal que a convidada tá rendendo, estão falando sobre mim. Ah, porque você é estrela, eu não. Obrigada. Eu perto de você sou amadora ainda, você não notou. Calma. Alô. Aliás, é você que tá na capa da revista, né? Ai, vai chorar. Alô. Vai chorar. Peraí, calma. Calma. Alô. Não chora. Eu vou tocar velha. Mais uma música para... Pra Amanda chorar. Para amenizar o clima. Para amenizar Põe o clima. Tadinho, Sugameli. Fuguinha, Sugameli. Sugameli. Fuguinha, Sugameli. Saiu do hospício. Muito bem. Voltamos. Sentado na calçada de cano de canequinha de Gilberto Blin. Eu vi um garotinho Gilberto Blin. Muito bem, voltamos aqui para todo o Brasil pela rede Jovem Pan. Hoje, Michele Petri, a bandida do amor, que estará daqui a pouquinho autografando a sua revista. Se você quiser ir, você vá até a banca do Ceasa, que é aquela banca. Portão 3. Portão 3 na Gastão Vidigal. Gastão Vidigal. Aliás, o ensaio tá bacana, Emílio. Não sei se você reparou, porque é uma sequência, assim, é uma historinha, né? É pioneiro, nunca fizeram um ensaio. É sensacional. Assim. É bonitinho. É sensacional. O Vi gostou muito também. Gostou? Eu acho que Vi... Vi, eu acho que Vi é uma pessoa que pode realmente... E você, Bola, gostou? Não, eu só Vi. Eu sou do Vi. Eu achei. E você, ótimo. Carioca? Inveja do Vi. Não, você não sabe a inveja que eu tenho dele. Essa aqui com os montes de dinheiro tá. Fala, linda. Vi. Bem legal, né? Eu acho que o ensaio une tudo que um homem quer, não é? Assim. É verdade. É dinheiro é verdade. E status. Não, nem por mim, assim, mas pela história Eu vou falar sinceramente. A beleza é uma coisa que a gente analisa ali, não é? É essa verdade. Revista, por exemplo, ela é. São mulheres que eu nunca vou pegar na minha vida. Jamais, nem eu. Entendeu? Eu nunca vou. Somente Vi. É que nem quando você olha National Geographic. É, e vê e aqueles lugares, lá, lá Nova Zelândia, aqueles lugares. Então você olha, observa como se fosse uma paisagem. O fotógrafo foi bem feliz, assim, pra fazer. Foi o Lailson Santos, super bacana. Mas o Vi pode falar. Aliás, a equipe da Sex é muito bacana. A Shirley, o Henrique, adoro a galera de hoje. Não é, Vi? Quem é? Oh, achei lindo. É, muito bacana. O ensaio é muito legal. É meio uma história. É, uma história em quadrinhos, né? Então tem uma sequência. Eu roubando, depois eu sendo capturada, interrogada e finalmente presa na cadeia. E por que você fez essa tatu atrás, na busanfa, procurada? Porque eu queria dar um toque diferente. Sim, na verdade, essa tatuagem é de rena. Eu não tenho nenhuma tatuagem definitiva no corpo. Entendi. E eu queria procurar uma palavra que tivesse a ver com ensaio, né? E o Antes era o que procurada. Eu achei. É. Muito bem. Que tinha achei que era de verdade a tatu. Não, é de rena. Eu não faço tatu, eu adoro, eu acho lindo, mas eu sou muito inconstante. Se eu fizesse em mim, eu acho que no dia seguinte eu ia me arrepender, enfim. Mas eu adoro, eu acho super bacana. A Sabina tá com diarreia. Saiu de novo. Saiu que saiu tá, bufando. Tá com diarreia, coitado. Saiu que saiu metralhando. Ela disse que fez um freada de bicicleta na calcinha agora. Aí que... Ela tá ruim. Tá ruim. Eu achei que era um Chevette, ela saiu. Para, bicho. Ela tá ruim, coitado. Para. Fala assim do pato. Para. Para que ela tá ruim. Para de grosseria, gente. Para de grosseria. Olha, eu achei muito bacana, a revista tá aqui. Obrigada. Pra você, é a bandida. Ela vai estar no carnaval desfilando pela... Imperador do Ipiranga, sua madrinha da bateria. Ela vai estar lá, toda bonitona no carnaval de São Paulo. É a segunda escola a entrar na avenida no dia 4, entra acho que 11h30 no AMB, na sexta-feira. Vi não vai, Vi não...
Então, eu vou... Não vai, não. Eu vou pra Avenida vai, defender a escola, né? Vai? Não vai. Não eu vai, vou. Não. Agora não, você vai. Eu vou. Chamou. Boa. Me chamou pra ir. Quem... Ai. Eu vou agora. Eu tô sem argumentos, né, contra vocês. Não, apaixonado, de jeito nenhum. Olha, eu quero dizer o seguinte. Hoje batemos aqui o recorde. Batemos o recorde. Ai, Bola, você dá tanta risada de bicho, mim, é muito... né? Não é de você, não. Bola não gosta. Não é de você, não. É do Ri. Hoje a gente bateu... Batemos o recorde de audiência aqui hoje. Boa, boa. E muita boa. Gente falando, e muita gente falando que xingando você e algumas elogiando você, dizendo que você fez muito bem em falar verdades para a Amanda. Obrigada. Boa, não, agradeço a quem elogiou e também a quem criticou, porque acho que a gente só cresce assim, né? Sendo criticado. Então, isso aí. É isso aí. Eu elogiei. Ouvi? Você tá, com... Tá lá mal, vem o pato, pata aqui, pata acolá. Lá vem o pato para ver o que que há. Você levantou, abandonou. Ela tá com diarreia, coitadinha. Não, não é diarreia. É sim. Ela vai fazer xixi. Não, tô... É sim que marcou até a calça. Não é, sim. Eu tô de Chico. Que isso? Que isso? Chega, vai. Acabou o problema.